Olá, tudo bem? Que tal plantar pitanga? No vídeo dessa semana eu vou falar um pouquinho a respeito deste cultivo e também vou te dar muitas dicas para que você tenha uma linda pitangueira aí na sua casa. Para quem não me conhece, eu sou o Mário Matias e este aqui é o canal Minuto Horta. A pitangueira é uma frutífera brasileira, nativa da Mata Atlântica, mas também é muito encontrada na restinga e na caatinga do nosso país. Foram os indígenas Tupi-Guarani que deram o nome para essa planta, conhecida cientificamente como Eugênia uniflora. A pitanga é da família Myrtaceae. E só para você ter uma ideia de outras frutíferas que pertencem a esta família, a goiabeira e a jaboticabeira são da mesma família da pitangueira. O cultivo de pitanga pode ser realizado de norte a sul do país, porque essa planta ela não é exigente em relação ao clima e ela vai ser muito produtiva tanto numa região mais quente quanto numa região mais fria. O plantio pode ser realizado através de semente coletada do próprio fruto que já esteja maduro, então evite pegar uma semente de uma pitanga verde porque ela pode não germinar. Essa germinação demora cerca de 3 semanas e essa planta cultivada por semente, ela pode demorar cerca de 2 até 3 anos para que a sua primeira frutificação aconteça. Outra forma de cultivo da pitanga é através da alporquia ou alporque, que é uma técnica que mantém o DNA da planta mãe e agiliza a frutificação. Mas também podemos fazer o plantio de pitanga através de mudas como essa que eu tenho aqui em casa e que você encontra facilmente em floras, floriculturas, gardens ou até mesmo pela internet. O cultivo através de mudas agiliza o processo da colheita que pode ser realizada no próximo ano. A frutificação da pitangueira ocorre em 2 períodos. Entre os meses de fevereiro a abril, a sua frutificação é menor, mas entre os meses de setembro a novembro, a frutificação da pitangueira é abundante. Seus frutos no início da frutificação são verdes e quando maduros possuem diversas colorações, como por exemplo amarelo, laranja, vermelho, roxo ou preto. A pitanga ajuda no emagrecimento porque contém baixa caloria e melhora a saúde da pele, justamente por ser rica em vitamina A. O plantio da pitangueira pode ser realizado diretamente no solo ou em vasos. Se você for fazer o seu cultivo diretamente no solo, eu indico que você faça uma cova com 40 centímetros de diâmetro. No fundo desta cova, coloque um pouco de calcário dolomítico. Na terra retirada para fazer a cova, misture um pouco de esterco curtido de galinha para daí sim replantar a sua muda. Quando cultivamos a pitangueira diretamente no solo, essa planta pode atingir até 10 metros de altura, se você não fizer as podas anuais nessa planta. Mas é óbvio que podemos cultivar a pitanga num vaso. E hoje eu vou mostrar como é feito este cultivo. Quando cultivamos a pitangueira no vaso, o porte dessa planta fica bem menor. E para o plantio de pitanga eu já separei tudo o que eu vou utilizar. Substrato para vasos e floreiras, esterco curtido de galinha, cascas de arroz carbonizada, manta de bidim ou manta têxtil, argila expandida e um vaso de 25 litros. No fundo deste vaso precisa ter furos e uma camada de drenagem para que a água não fique acumulada por aqui e acabe apodrecendo a raiz dessa planta. E para fazer essa camada de drenagem, basta colocar no fundo do vaso um pouco da argila expandida. E por cima dessa argila expandida, eu preciso colocar um pedaço da manta de bidim ou manta têxtil, como também é conhecida. Agora eu preciso fazer o preparo do solo. E para isso, eu vou utilizar 6 partes de substrato para vasos e floreiras, porque ele é rico em matéria orgânica. 2 partes de esterco curtido de galinha, porque ele é rico em nitrogênio e vai deixar o solo úmido por mais tempo. E 2 partes de cascas de arroz carbonizada. Se você não sabe, a casca de arroz carbonizada é rica em silício. Essa substância ajuda a proteger as plantas do ataque de pragas e doenças. Bom, eu vou fazer este preparo e daqui a pouquinho eu volto para mostrar o restante do processo. Pronto, fiz o preparo do solo, já coloquei ele dentro do vaso. Olha só como este solo está rico em matéria orgânica. Perceba também que eu não completei o vaso com o substrato preparado.
justamente para facilitar o meu trabalho. Afinal de contas, a muda ainda vai ser colocada aqui dentro. Mas antes disso, eu preciso apertar o torrão dessa muda para deixar as raízes dessa planta mais soltas. Quando faço isso, a pitangueira se adapta melhor a este novo espaço e, consequentemente, terá um bom desenvolvimento. Essa muda de pitanga precisa ser enterrada na mesma altura que ela está no torrão. Eu não posso enterrá-la demais, porque senão o caule dessa planta pode apodrecer, causando a morte da pitangueira. Bom, agora é só colocá-la no centro do vaso para completar os espaços vazios com o substrato preparado. O transplantio da muda de pitanga pode ser realizado durante o ano inteiro, mas se você for semear suas sementes, é mais indicado realizar o plantio entre os meses de maio até agosto. Após o plantio, eu gosto de fazer uma cobertura morta no vaso utilizando a grama seca do meu quintal. Depois de cortar a grama, eu deixo ela secando no sol por 7 dias, para daí sim utilizá-la. A cobertura morta impede o surgimento de plantas espontâneas ou ervas daninhas, como popularmente são conhecidas, mantém o nitrogênio no solo, deixa o solo úmido por mais tempo e evita que o mesmo fique compactado com as águas das regas ou das chuvas. E para finalizar esse plantio, eu preciso regar com bastante água até que todo o ar presente neste substrato saia. Quando cultivamos uma pitangueira no vaso, é preciso regá-la diariamente, mantendo o solo sempre úmido, principalmente durante a primavera e no verão, porque nessas estações do ano as temperaturas são mais elevadas e a água presente neste vaso vai evaporar rapidamente. Afinal de contas, essa planta precisa ficar no local mais ensolarado para ser muito produtiva. Mas durante o outono e no inverno, as regas podem ser moderadas, regando o vaso apenas quando o solo estiver completamente seco. Essa muda de pitanga possui alguns galhos nesta parte de baixo. E eu preciso retirar, por exemplo, esse galho aqui, este outro, esse galho aqui também e este aqui de trás, para que essa planta tenha um bom desenvolvimento. Então, para realizar essa poda, eu preciso utilizar uma tesoura de poda esterilizada. E para esterilizá-la, basta borrifar um pouco de álcool na tesoura, que já será o suficiente. Agora é só retirar todos os galhos que eu mencionei anteriormente para vocês. Quando eu retiro esses galhos, a planta entende que precisa crescer e ganha altura mais rapidamente. Essa poda também é conhecida como poda de levantamento de copa ou poda baixal. E só para você ter uma ideia, após a poda, essa planta vai ficar assim, com o seu caule central completamente limpo, sem a presença de nenhum galho nesta parte de baixo. Eu também preciso fazer a abertura da copa desta planta para que ela seja muito produtiva e me proporcione muitas pitangas. Quando a copa dessa planta fica fechada, acaba dificultando a entrada do sol e a circulação de ar, e isso não é legal. Então precisamos abrir a copa da pitangueira desta maneira, porque vai ajudar bastante na frutificação dessa planta. E para fazer essa abertura, é só utilizar um pedaço de madeira. Simples assim, basta apoiar este pedaço de madeira entre os galhos para que os mesmos se abram, formando uma copa mais aberta. E como vocês podem ver, eu coloquei um pedaço aqui em cima, mas também coloquei um outro pedaço de madeira nesta outra parte aqui. Desta forma, a minha pitangueira dificilmente será atacada por pragas ou doenças. Esses pedacinhos de madeira podem ser retirados daqui 6 meses, quando a planta já estiver acostumada com este novo formato de copa. A principal praga que ataca o cultivo de pitanga é a mosca da fruta, que geralmente aparece na época da frutificação. A frutificação da pitangueira ocorre em até 25 dias, da flor até o fruto maduro. Então, geralmente, muitos frutos acabam caindo no chão e eles atraem essas moscas da fruta para atacar as outras frutas. Então, precisamos recolher todos os dias as frutas que ficam caídas no solo para evitar a infestação dessa praga. Para capturar a mosca da fruta, precisamos instalar armadilhas com isca atrativa alimentar. Desta forma, conseguimos sim combater e muito o ataque desta praga. A sua folhagem também pode ser atacada por besouros noturnos, que
que fazem esses buracos nas folhas, reduzindo a função fotossintética delas. A principal doença que ataca a pitangueira é a ferrugem, e para acabar com essa doença fúngica, precisamos aplicar a calda bordaleza. Se você não sabe, a pitangueira é uma árvore medicinal e o chá das folhas de pitanga serve para aliviar a febre, dor de cabeça, diarreia e infecção de garganta. As adubações podem ser realizadas mensalmente utilizando bokashi, que é um adubo orgânico rico em macro e micronutrientes. Para este vaso de 25 litros, basta colocar um copo americano cheio de bokashi, que já será o suficiente para nutrir essa planta. Bom, é isso aí, galera. Eu espero ter ajudado vocês com mais este conteúdo aqui no canal. Se você curtiu este vídeo, não esqueça de deixar aquele seu poderoso like, aquele seu poderoso joinha. Na sequência, deixa o seu comentário, fala pra mim de que cidade você está assistindo esse vídeo, mas não esqueça de compartilhá-lo com seus amigos, para que eles também saibam como cultivar pitanga no vaso. Se você já é um inscrito ou uma inscrita, muitíssimo obrigado, sejam sempre muito bem-vindos por aqui. E se essa é a sua primeira vez assistindo um vídeo aqui do canal, caiu de paraquedas, aproveita e se inscreve aí. E depois clica no sininho e aperta todas para você receber os avisos de todas as novidades que eu posto por aqui. Agora eu vou deixar dois vídeos de sugestões, caso vocês queiram continuar assistindo algum outro conteúdo aqui do canal. Valeu, galera, tenham uma ótima semana, passem bem, se cuidem, plantem na casa de vocês, porque plantar em casa é o futuro, e até o próximo vídeo.